persona de otro punto de vista, vos se puede olvidar a ella y vos se puede pensar, ella está ida, ella no está ahí. Sí, como si estuviera lejana, lejos. Ella está viajando, ¿eh? Viajando. Solo su cuerpo está ahí. Sí, sí. Pero ella realmente la anda longe de aquí. Sí. Es bon. Es bon. O trabalho dela é legal, interessante, a performance que ela faz, é uma forma de protesto. Deveria ter um cartaz para ela poder estar passando para o pessoal, né? Uma forma de ela fazer uma manifestação, mas ela poderia estar explicando. Se ela tivesse um cartaz, a gente ia saber o tipo. É, porque não é normal isso aí também, não. Se dobrar a perna. Mas se você pudesse colocar um cartaz para divulgar o seu trabalho, seria mais de distância. Legal, o trabalho, tipo, no site ou... Pode ser também. Também é um site, o pessoal está divulgando, o pessoal está vendo. Né? Se, que aí, o que você faz, pelo jeito, então você quer que as pessoas interpretem. Cada gesto que você faz, a pessoa interpreta de uma tal forma. Se você está homenageando lá, tipo aquela estátua, eu esqueci o nome agora, vocês são mais. O cara fica pensando lá, você faz aquele gesto, a gente já sabe que você está homenageando. Aquela estátua. Não, opinião. Givanil. Obrigado. Não, toma opinião, tá bom? Mas parabéns pelo trabalho aí. Está saindo assim. Está saindo do risco. Pingou.
Mas não deu certo, que vai embora, né? Lembra, a gente tinha combinado que se fosse pra fora, tava valendo. Você fez o tempo pra pensar, refletir, se concentrar. Ele tem que concentrar de uma forma de fazer acontecer o que foi previsto, é isso. Só concentrar na... Ficar sem fazer nada. Se ele tivesse pensado que era pra entrar, aí... Não, nessa corrida, talvez entrasse. No dia a dia, você tem tempo. O objetivo não é esse, o objetivo é só ele ficar um tempo sem pensar em nada. Também, né? Quantos minutos? Essa corrida é nosso dia a dia. Separa um. E quanto custa pra fazer? Nada. Nada? Só o seu tempo. 30 centímetros mais você. Centímetros do seu tempo. Mas quanto tempo demorou? E daí ele demorou meia hora. Nem marca. Meia hora o quê? 5 minutos. Então 5 minutos. Iniciativa sua própria mesmo? Ah, legal, parabéns. O que inventou? Mas vai sair o que? Vai pôr na gente? Vai sair na gente? Na pele? O que é isso aí? Olha o Chaves, rapaz. É pra escrever? É só pra você ter esse tempo que ela deu, 15 centímetros. Olhando uma gotinha escorrendo. Gotinha escorrendo pra você meditar e parar de correr. Alguém quer fazer uma pausa de 30 centímetros? Mas dói. Sai. Dói, sai. Valeu, parabéns. Tchau. Boa sorte. Obrigado. Mas o que é isso aí? É glicerina. Você quer fazer uma pausa de 30 centímetros? Oi? Rapaz, do que isso aí? Dói isso aí? Nada aí, ó. Faz a mão aí, não funciona nada, glicerina. Quer fazer aí? Gracias.